Este aqui é o meu microfone do instrumento. Hã? Luitofoni? Do meu instrumento. Não disse Luís. Não, é alemão. Chama-se Neumann. Não chama-se Luitofoni. Eu tenho mais que um contrabaixo, felizmente. Tenho um contrabaixo francês, um contrabaixo alemão e um contrabaixo italiano. São os três instrumentos antigos, entre 100 a 150 anos ou mais. Mas o meu instrumento preferido, de certa maneira, é o meu primeiro instrumento. Foi um instrumento que eu comprei muito mais condições, que servia para as crianças do dono desse contrabaixista, brincarem em cima dele, fazer nele barco, etc. E ele achou que era mal empregado, então vendeu-me. Foi com esse instrumento que eu comecei a tocar. Estou a afiar o arco. Eu só comecei a estudar música aos 18 anos de idade e fui-me inscrever na Academia dos Amadores de Música e não sabia em Lisboa e não sabia qual instrumento. E tive curiosidade de espreitar a sala de contrabaixo, que na altura era o auditório, porque havia falta de salas, e estava aquele que iria ser o meu futuro professor a praticar, e eu fiquei fascinado com o som do instrumento. Então fiquei lá um bocadinho a ouvir, depois ele perguntou-me o que é que eu queria, disse que vinha escrever um instrumento, então até amanhã. E assim foi. Solo é um desafio para os contrabaixistas, não há muitos contrabaixistas que façam discos a solo. É fazer uma música ou duas, solo de contrabaixo, tudo bem, agora um disco inteiro é mais complicado. Mas bem que é um instrumento que tem possibilidades muito ricas, nunca foram muito exploradas a solo. Realmente estes concertos à volta do meu álbum single eram isso, era eu a tocar e depois alguém que tocava juntamente comigo. O que tem acontecido é que, fruto destes encontros, cada vez tenho necessidade de tocar menos sozinho, porque o facto de ter aqui um músico ao meu lado que eu gosto muito, acho que devo tirar o máximo proveito, de maneira que vai ser mais um concerto em duo do que propriamente um concerto a solo com um convidado. É, a ver se eu me lembro bem de todas as músicas, mas acho que estou a fazer por isso. Não, é sempre diferente estes concertos, porque têm as músicas do Carlos têm uma dificuldade que não é a dificuldade da execução, é porque as músicas são muito simples. Ao nível da execução, é mais ao nível da interpretação, é que é mais difícil, de contenção, da mudança das emoções. E depois, para além disso, há na parte de improvisação sempre muitas coisas que acontecem que são sempre diferentes. Thank you.
é um desafio enorme estar a tocar contrabaixo solo, porque, por exemplo, com o piano é muito mais fácil de fazer isso, porque o piano acaba por ser uma orquestra, e com o contrabaixo sozinho tem que se jogar muito mais com o silêncio. O silêncio acaba por ser quase com outro instrumento. Não houve nenhuma concessão, quer dizer, o álbum foi gravado num dia e não chegou a ser um dia, foram umas quantas horas, e eu resolvi dizer aos técnicos de som para porem as máquinas a gravar, e primeiro que estive a gravar várias horas seguidas, e depois foi para ir a selecionar. Que é mesmo essa mistura de vários estilos. A nível pessoal, a sua playlist lá em casa é constituída por quê? Eu não tenho assim uma... Ouço tudo. Há alturas em que eu ouço mais música clássica, há alturas em que eu ouço mais pop. Gosto muito de ouvir a rádio, exatamente por esse fator de surpresa existir. Quando se ouve uma boa rádio, não se sabe o que é que se vai ouvir e tem boas surpresas. Ah, eu acho que sim, quer dizer, não estou a par para citar exatamente rádios, mas eu acho que a rádio, inclusive, eu tenho a comparação com a rádio na Alemanha, e acho que a rádio em Portugal é, por exemplo, melhor que a rádio na Alemanha. É paixão, é sobretudo paixão. É sobretudo uma paixão que faz com que esse trabalho, que é necessário, não seja um trabalho que pese, e é um trabalho que dá gosto de fazer. Ou seja, é uma grande dedicação e é perder muitas horas com o instrumento. E há sempre uma grande entrega em palco. Sim, tem que haver, isso é fundamental, porque é através dessa entrega que se tem em palco que existe essa comunicação com o público, que eu considero tanto artista como aquele que está em cima do palco.